Mas agora vamos para um flagrante, porque olha só essa vaca que deu um trabalho danado em Rio Verde. O animal estava solto no meio da Avenida Presidente Vargas, correndo entre os veículos. É um número aí que só aumenta, né? Animais soltos. E a gente leva em consideração cães e gatos, os donos também precisam ficar atentos. E de Rio Verde também vem esse outro flagrante. Olha só, o abuso desse bandido, que foi flagrado por câmeras de segurança furtando a lâmpada deste comércio na cidade. Repare que o suspeito usa uma espécie de galão ou até um botijão de gás ali para alcançar essa lâmpada. E até tem esse detalhe, né? Um outro detalhe, porque o dono contou pra gente, esse dono do comércio, que é a terceira vez que o homem comete esse tipo de furto no comércio. Um verdadeiro abuso para quem tá ali trabalhando todos os dias e tenta, de alguma forma, ter o seu sustento e aí, pela terceira vez, tendo que comprar lâmpadas para fazer a reposição, né?